Salve, meus quarentenados, como é que vocês estão aí? Tudo em cima, rapaziada? Bom, passei aqui para deixar dois recadinhos rápidos aí para vocês. É, como diria o nosso amigo Alejandro Guerra, hoje tem, hein? Hoje tem. Hoje tem o segundo episódio do Modo Carreira com o Palmeiras na Master League. Eu queria agradecer a todo mundo que assistiu, a todo mundo que participou. Eu achei muito legal, a primeira vez que eu gravei um conteúdo desse tipo, então a gente vai melhorando, a gente vai aprendendo. Mas queria agradecer a todo mundo que compareceu e ajudou. Eu achei muito legal. E foi uma live um pouquinho mais longa, né? Porque a gente estava apresentando o novo treinador do Palmeiras, né? Que é ninguém mais, ninguém menos que Zé Roberto, que já chegou fazendo algumas mudanças no elenco, né? Permitindo a saída de alguns jogadores. Trouxe o lateral esquerdo Jorge, que vai jogar na direita. Vai passar por uma adaptação aí. Então, se você não assistiu ainda, vai lá assistir. A gente jogou a Florida Cup, infelizmente o título não veio. Mas hoje começa a temporada pro Zé Roberto e para esse novo Palmeiras, né? Ó, então, vamos lá. Os dias ficaram definidos dessa seguinte forma: domingo às 20, terça-feira às 20 e quinta-feira às 20 é dia de modo carreira aqui na TV Alviverde. Vai aparecer aqui na tela os dias para vocês. E aí vocês anotem aí na agenda para não perder. Beleza, rapaziada? E mais uma notícia: amanhã, dia 25 do 3, às 20 horas também, vai estrear um novo quadro aqui na TV Alviverde chamado Boteco Palestra. Beleza, rapaziada? Boteco Palestra vai ser. O que que a gente faz no boteco? A gente senta para tomar uma breja, para trocar uma ideia com os amigos, falar de futebol e tal. E a gente vai fazer isso também, só que de uma forma virtual. Como ninguém tá podendo sair aí por conta do danado que tá pelas ruas, a gente vai fazer esse boteco de forma virtual e obviamente que a gente conta com a presença de todos vocês enriquecendo o papo aí no chat, participando dos assuntos, trocando ideia. Então, beleza, rapaziada? Hoje, às 20, Modo Carreira, segundo episódio. Amanhã, estreia o Boteco Palestra aqui na TV Alviverde, beleza? Então, obrigado aí a todo mundo que tá sempre acompanhando, a todo mundo que tá sempre junto aqui com a gente. É muito legal ter o apoio de vocês. E até já já, rapaziada. Tamo junto, um abraço e é nóis!